Olá pessoal, tudo bem? Bom, nós vamos ver agora nesse vídeo o exercício número 6 de cordas soltas. Já podem notar aí que o exercício 6, a figura é diferente de todas as outras que a gente viu, porque ela tem esse travessãozinho aqui conectando as figuras, tá? E que figura vai ser essa então? Vai ser a colcheia. Então, lembrando que a gente tem a semibreve, que é só a bolinha. Temos a mínima, que é a bolinha vazia com haste. E a semínima, que é a bolinha preenchida com haste. Agora, nós temos uma bolinha que é preenchida com haste. E agora vai ter esse travessão, que poderá ser nomeado também como um colchete, né? Dependendo do jeito que a figura estiver desenhada, tá? Mas a gente vai encontrar nas partituras normalmente assim. Encontrando de outra forma, eu vou avisar vocês como que ela se apresenta também, tá? Fiquem tranquilos. Bom, então a colcheia, na hierarquia que a gente falou das notas, ela então vem depois da semínima. Se ela vem depois da semínima, ela é mais curta que a semínima. Ela vale, então, meio tempo. Ela tem a duração de meio tempo. Sendo assim, para preencher um pulso, uma batida, eu tenho que cantar ou tocar duas bolinhas dessa daqui, duas notas dentro de uma batida. Por isso que aqui eu tenho oito, porque dentro de quatro batidas tem que ter oito sons, certo? Porque cada um dos sons vale meio tempo, tá? Para essas figuras mais curtas, eu vou usar duas sílabas para cocheio, o tá e o ti. Tudo usando a letra T de tatu, tá certo? Então, uma bolinha vai ser tá e a outra vai ser o ti. Eu vou fazer apenas a letra A aqui para vocês ouvirem como é que fica o solfejo com as sílabas, tá? Um, dois, três, quatro. Tati, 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 tati. Tati, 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 tati. Beleza? Então não esqueçam, a gente vai usar para as colcheias. Sempre que tiver colcheia, a gente pode utilizar a sílaba ti junto com a ta. A ta sempre na batida, ta. E o ti na hora que a mão subir aí no seu movimento de solfejo, tá bom? Agora vamos fazer o solfejo do exercício número 6 com o nome das notas. É só trocar as sílabas pelo nome da nota. Vamos ouvir. Um, dois, três, quatro. Do, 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 sol, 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 sol. Ré, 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 ré. Lá, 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 lá,